A prefeitura entra oferecendo o lote urbanizado com condições de ligação de água, de luz, condições de contratação e legalização desse lote, entra com a logística, com equipamentos, materiais, caminhões, a troca de local da casa, o reassentamento da casa, a realocação dessa casa, com parte da mão de obra, e as famílias se dedicam no processo de mutirão, a demolição de suas casas e a reconstrução de suas casas no novo lote. Nenhuma família será removida de maneira involuntária, certo? Todas é uma decisão de cada uma delas, a decisão de se realocar dali, de topar o processo de reassentamento, e a prefeitura garantirá os meios para que isso aconteça e também garantirá os meios para que este local que será desocupado não seja mais ocupado por outra residência. A área que a prefeitura dispõe hoje é uma área de 2,4 hectares. Nesse momento, nossos técnicos estão trabalhando com a melhor disposição urbanística para aproveitar o melhor aproveitamento daquela área. Terá uma área loteada entre 48 e 70 lotes, onde a gente prevê o reassentamento imediato dessas famílias. O pessoal deve aproveitar, eu acho que é uma oportunidade boa, porque só sair do alagamento já é uma grande coisa, né? Então, acho que assim, que já estão dando uma força bem grande. E a separação dos grupos está sendo, eu acho, também uma coisa organizada. Quem precisa mais, quem tem mais necessidade, vai primeiro. A expectativa é melhorar de vida, porque ali a gente não tem condições de construir mais. Pega água sempre.